Ele foi com a bola e vamos ali. Como é que você tá? Joga aí, só. Estamos aqui com essa perseguição do Morro do Macaco Molhado. É ele, Samuel Roques Belo. Que... Eu não vou gritar mais a próxima vez lá pra você que tá cantando. Aí ele vai. Olha lá, amigo! Olha lá, amigo! Olha lá, aquilo. Ali, olha lá, o que é aquilo? Atenção, novo animal em extinção no Brasil. Acaba de ser encontrado um animal que estava em extinção. É a Sariema Amarela Posteira. A Sariema Amarela Posteira. Sobe em porco, de repente, posso passar aqui, de repente, ele adentrou o salão e foi até uma mesa onde alguns indivíduos estavam comendo, alimentando-se, fazendo um rango, e eles estavam, meu Jesus Cristo, eles estavam ali, eram eles os seguintes elementos, Tanaka, Luco, meter nas cadeiras. Cadê o resto, pessoal? Tem mais cadeira ali dentro, pô. Deixa eu filmar essa comida enquanto ela existe, né? Porque é tão raro. Só filmar o cabelinho esvoaçante dele, que já é engraçado. Eu já apareci aqui. Como chama esse prato aí? Travessa. Travessinha de carne. Gostamos o foco? Meu Deus, isso é um país. Nossa, Samuel. Vamos fazer um pouco de curto. Samuel. Vem escorrer. Tudo que sobrou, tem olho maior que a barriga. A lancha fez isso? Cadê a conta, Sérgio? Aqui. Peraí.